polícia atrás da gente. Caramba, caramba. Oh, Jesus, eu vou cair. Não, não. Pula, velho. Caramba. Eu tô no meio dos dois. Por que minha calça é meio verde, meio preto? Porque você não sabe da moda. Da moda de hoje em dia. Simão Leão, tá me ligando? Não me liga, Simão Leão. Recurso chamado esse cara. Tô chegando, tô pertinho. Tem um cara. Nossa, muito perto. Nossa, tô de... já, olha. Caraca, só. O cara caiu aqui, eu acho que bati. Sou eu. Esse cara tem que pegar um contorno. Eu vou chegar em estilo demais aí, vocês não tem noção. Cadê você, Fake? Vem logo. Tô chegando. Meu Deus. Calma, eu cheguei de viagem da cidade, tô na cidade aqui. Ai, Fake. Cheguei na minha cidade zona. Ixi, meu Deus. E aí, galera? Beleza? Olha você aqui, Fake. Que carro? Deixa eu estacionar meu carro. Quase. O carro. Não! O meu Dudrean. Ai, meu Deus, aumentei o volume aqui. Cheguei. Deixa o meu Dudrean. Never. A gente vai pra onde? Ah, por que eles não tem um carro bonito? Por que ninguém não, quer tão duro? É o meu cara aqui, igualzinho eu na vida real, ó. Ó o Ocrão. Eu também, igualzinho eu. Eu não sou igualzinho eu. É, pior que parece um pouco. Por que seu cabelo é igual ao meu? Sai pra lá. Para, você sai de perto de mim aqui. Para de bater em mim. Parou, brincadeira, parou. Tenho uma ideia. Todo mundo sobe do Dreão. Meu Deus, a polícia. Vambora. Tá atrás de quem? Dá ré aí, Peck, dá ré, corre, tá atrás de mim. Entra, Dudrean! O Dudrean vai salvar a gente. Entra no Dudrean. Corre, Peck! Tô tirando a polícia. Corre, Peck! Meu Deus, tô preso! Vocês me atolaram! Meu Deus, Peck! Que feio! Eu vou morrer. Vambora! Vambora! Atira no especial. Meu Deus, tá vendo helicóptero. Tô na máxima velocidade, na velocidade mais alta. Pelo amor de Deus, não vai morrer assim. Não, ele tá indo rápido, ele vai pegar o embalo. Tira pro céu! Meu Deus! Nossa, só acho que ele bateu. Olha, tem um cara aqui na frente. Meu Deus! Derruba o helicóptero, Batista. É muito poderoso. Mira nele. Eu vou tentar passar debaixo da ponte pra ele não atirar na gente. O carro tá na nossa. Eu tenho que mudar de carro o mais rápido possível, pelo amor de Deus. A gente não vai abandonar esse Dundrean. Ai, filha! Ai, meu Deus, tô morrendo, vou morrer. O helicóptero vai matar. Não vai. Esse carro é muito ruim, Peck. Para assim dele! Dois helicópteros! Acertando meu pneu, mas. Caraca, o cara soltou! Você viu o cara se na porta? Eu tô conseguindo controlar o carro, não! Dá ré, Peck, dá ré! Tá, esse aqui, ele tá se mitidando, tava mostrando pro povo que não pode. Meu Deus, o carro é muito ruim! Quer dizer, ele é bom! É bom! Meu Deus, o helicóptero vai matar! O cara tá tirando em mim, tirando muito! Não vai matar você, Mike! Não vai! Vou morrer, é o fim, pessoal, vai. É o fim. Vai, não é o fim. Meu Deus, Peck. Matei o cara do helicóptero. Caraca! Agora é o fim. Perdoa, agora é o fim. Não é o fim ainda pro Dondrean! Explodiu! Ah, caraca! Como é que você tocou a barraca do hot dog? Ah, não. Meu Deus, você viu mais explodindo? Sim. Vai, Dondrean. Ué, o cara sumiu. Sumiu, normal. Dondrean botou medo nele. Meu Deus, ele tá fazendo um atacante do helicóptero. Galera, a gente precisa trocar de carro. Peraí, vamos ficar pra longe da polícia primeiro. Matei o piloto do helicóptero. Você matou o piloto? Acho que foi o piloto, matei alguém lá de dentro. Foi não. Não matou ninguém. Droga. Oi, Joe Bruno, vamos lá. Mata o Joe Bruno, quero esse Joe Bruno perto de mim, não. Meu Deus, mas tem muito policial atrás da gente, nosso carrinho 15 por hora não vai conseguir peitar ele. Vamos dar de carro, meu Deus. Caraca, velho. Caraca. Você viu isso? Caraca. Vou entrar na nossa casa. Aqui o carro, pega esse carro. Céu do Bian. Vai, cara, não pega o carro. Meu Deus, eu tô. Pega um, morre. Tem um cara da polícia ali. Você é sua mão? Polícia tá atrás de mim. Peraí. Vamos fazer um plano agora. A gente tem que ficar atrás cinco, de mim. Exato. Tem que sair do carro. Sim, pra conversar? Tem que conversar, ué. Peraí, eu vou fumar. Peraí. Meu Deus! Quem que foi isso?
Quem vai? Me ajuda, Marquinhos. Agora eu entendo porque eles fumam. Porque eu entendo quando eles falam que fumar mata. Ele tá fumando. Ficou com o cigarro. Matei o policial, Matisse. Vou pegar esse caso policial. Marquinhos, olha aqui. Vai! Caraca, eu morri subitamente. Não, você. Meu Deus, o homem tava atrás de mim. Tem que subir. Ah, não, Mike. Você não me desvirou assim. Eu desvirei, é a vingança. Um pé que é pra trás. Tem que subir aqui, eu sei. Ai, Batista. Sobe, meu Deus, o policial. Caraca, meu carro capotou. Socorro, como que eu recapoto o carro? Não tem que mexer no analógico enquanto você. Ah, vou morrer. Meu Deus. Socorro, velho. Caraca. Tem muita polícia. Caraca, eu caí na montanha. Caraca. Eu caí na montanha, velho. Ai, me jogaram. Caraca. Mike, eu tô caindo. Ai, nossa. Ai. Caraca, pega, vambora. Entra aqui. Nossa, o que que aconteceu? Vem. Sobe aqui. Meu carro morreu. Então pega esse aqui. Pera aí, eu vou pular aí. Pula, Matisse. Pera aí. Pera, Matisse. Não tem como. Pera aí, deixa eu... Meu Deus, velho. Só pra molhar o seu. Tu, Batista, aqui pra você, Batista. Só pra molhar o seu um pouco aí. Meu Deus, que é louco. Pera, polícia. Vamos esperar a polícia ir embora. Meu Deus, Peck, você é louco. Ah, dá. Que merda. Meu Deus, o carro foi embora. Mas, seus bobos, não quis esperar eu? Tem nada a ver com esperar o seu. Chega, sai da água. Chega, sai da água. Isso aí, sou ruim. Ai. Esse está bom. Vamos ficar aqui até o nível de procurado sair, parece que a polícia não pega a gente aqui. Aí meu nível de procurado saiu. Muito bom. Chegou, agora tá sem carro, sem comida, sem arma, sem tudo. Não tem mais nada. Eu tenho só munição de 12. Peraí. Vou ter que fazer uma coisa. Vou vestir meu chapéu. Olha lá. Olha o mochila. Oh, vambora. Agora eu sou homem de verdade, porque agora eu tô com meu chapéu. Olha que susto. Tô aqui atrás, ó. Eu vou entrar atrás também. Pera aí, deixa eu subir. Chega pra lá, véi. Só tem esse papão aqui, cowboy. Meu Deus! Peraí, então vambora, peraí. Isso mesmo? Então vai. Pode eu conseguir ficar aqui em cima mesmo. Eu não vou cair! Eu não caio mais! Vai, sai de perto, eu vou morrer, preparado! Tá uma poeirona na sua cara. Pera, quero pegar um jeep também. Tá cheio de jeep agora. Ai, meu, cadê o jeep? Ele tá vendo as polícias. Meu Deus, vamos subir, sobe a montanha. Você não tem escolha, Mike, entra em um jeep. Vem, Mike. Vai, para o carro antes. Vai embora, dá no pé, Mike. Vai. Caraca, porque eu tô level 2, eu roubei um carro. Ai, filha da mãe, eu quase caí nesse penhasco. Vem, Mike. Cuidado, Batista, vai, a gente. Olha, peraí, o cara da polícia tá bom. Caraca! Nossa, que épico! Que foda! Essa passa na ponte! Pega esse caminhão certo, meu Tillet. Lembra essa ponte de GTA San Andreas, Mike? Era essa que a gente usava pra dar aquele pulo nos fazendeiros. Sim. E rampar e cair no aeroporto, lembra? Sim. Em San Fierro? É essa. Caraca, só o Peck tem concorrência? Só eu, level 2. Pera aí, embaixo da ponte não funciona o GPS, pra onde é o caminho? Não sei. Tá, tem que dar a volta aqui. Direito. Level 2. Aqui também. Pera aí, aqui a polícia ainda não me viu. Também. Merda, me viu. Meu Deus, cuidado, galera. Ai. Meu Deus, pegou o Dilma. Derrubei ele, Matisse. Dá um toque no carro dele. Dilma. Caraca, Matisse. Volta, Matisse. Nossa, que épico. Que é isso, Peck? Perdi o controle, ué. Eu vou subir de apé. Acho que nós temos que descer, essa parte aqui é impossível pra caminhonetona. Se tiver possível. Obrigado. Será que é possível mesmo? Possível, confia em mim. Acho que não é muito possível, não. Meu Deus, o cara é polícia. Quase. Caraca. Pera aí, vamos descer do carro. Vamos derrubar as polícias e descer do carro. Derruba ela, Peck. Nossa, olha o câmera caminhonete que anda lá atrás. Caraca, eu tô sem arma, Sobe, só sobe, não para de subir. Sobe, homem. Sobe, Batista. Tô subindo. Ai, relaxa que se vier a polícia eu mato. Queria ter arma, não tem como você dar arma, não? Não, sem comprar. Não, acho que tem sim.
Opa, é o gente. A gente não vai conseguir subir o Monte Shield com esse helicóptero atirando na gente, dificilmente. Bora esconder atrás dessa rocha. Então, tem um cara da polícia aqui em cima nessa rocha. Eu tô ouvindo o cara perguntando, where did he go? Sobe, Rick. Parkour! Parkour! Do outro lado, eu tenho que subir. Olha a paisagem, cara, galera. Saiu, minha polícia saiu. Caraca, galera, muito... Meu Deus, vou cair. Cara, eu quero voltar, velho. Meu Deus, vai... Meu Deus. Tô vivo ainda, tô vivo. Meu Deus, morri. O que aconteceu? Eu escorreguei na pedra dessa pessoa aqui. Vou nascer perto, eu acho. Aí, subi. Olha aqui paraquedas. Na Não, aqui não dá, aqui não dá. Caraca! Meu Deus, olha onde eu tô, Mike! Mike, meu Deus! Galera, é o seguinte, posso mostrar pra vocês a casa? Mike, olha aí, olha aí! Ai! Eu consegui! Pulei pra quedas! Você que ativou pra quedas, autista? X, ativo sozinho também, não sei. Olha aqui, eu aqui, cadê vocês? Mike, desce mais rápido, porque senão eu vou cair no chão. Vem, moço. Você tá aqui? Tô aqui voando em paraquedas, vai descendo mais. Tá me vendo? Não. Vai descendo. Você tá pra cidade? Você tá pro lado da cidade? Tô pro lado da cidade. Cadê você? Tô descendo aqui, eu tô correndo da cidade. Vai com tudo, desce com tudo. Você pode... mais... Ah, agora eu tô vendo vocês. Tô descendo aí. Aê! Vou dar um abraço pra vocês. Vem lá, Lucas! Caraca, que da hora. Meu Deus, meu Deus! Meu Deus! Vem aqui, dá um abraço aí. Tem como virar mais. Me dá um abraço, Batista! Ah, eu caí! Eu tô caindo no chão! Sem controle! Eu vou morrer! Que não sei. Caramba, meu Deus! Não! Batista, Batista! Eu caí em cima do telhado. Eu também. Tirei a mochilona. Cadê vocês? Eu tô aqui na cidade. Mike, eu aqui. Meu Deus! Vamos subir no trem? Caraca, bora alcançar o trem, será que é difícil? Caminhão, eu pego o caminhão, vou pegar. Ai, o caminhão. Meu Deus! Bora. Vem. Deixa eu ver se dá pra subir atrás. Dá sim. Dá. Vai, Mike. Vambora, vambora! Caraca! Nossa, não pega esse caminhãozão aí, não? Não, vou pegar esse aqui, daí eu chego lá e vocês pulam atrás, beleza? Do trem. Nossa, isso é muito da hora! Bora. Passando esse negócio, você para, tá, pai? Pai? Tá, filho. Peraí, tem uma pontona mais pra frente ainda. Vai mais pra frente. Vai. Só ponte. Que da hora. Já pegou uma vantagem do caramba dele. Sim. Dá pra nós tudo. Aí, para aí. Para aqui. Embica aí nessa rocha aí. Peraí, não vai mais pra frente, sente policial aqui. Vai, desce, vai, sobe a montanha rápido. Vamos. Nossa, isso vai ser uma da hora se a gente conseguir. Eu vou subir em cima do caminhão. Eu vou subir aqui. Só Batista. Vou subir em cima do caminhão. Quem pega aqui dá pra pular em cima dele, eu acho. Tô aqui em cima do caminhão. Caraca, eu peguei da polícia atrás da gente. Caramba. Batista, eu vou cair. Não. Pula, velho. Caraca. Olha o caminhão no topo! Eu morri! Cuidar pra atirar e atirar no cara, no amigo. Sim, tem que ficar longe. Vai, vamos entrar, eu vou entrar e fingir que quero comprar alguma coisa. Vai, Mike. Vai. Peraí, dá esse dinheiro aí. Atira nos vidros. Cadê minha estradona? Cadê meu revólver? Aqui, peraí. Vai. Vambora, roubou tudo, Batista. Pega a caixa de dinheiro aqui, ó. Passa em cima aí, pegou. Vamos dar no pé. Aqui. Vai, cada um pega um. Meu Vem, Deus. Mike. Pega esse aí que tá na coisa, eu pego o que tá de costa aqui. Beleza, vai. Coloca, a polícia tá chegando. Meu Deus, gente, vai ter que correr pelo outro lado. Vem por aqui. Caraca, eu tô ligando o negócio ainda. Também, tô fazendo ligação direta aí, fiz. Peraí, eu tenho que fazer um show off. Vem, Peck, vem. Verdade, show off. Você não explode, não?
Explode, sai daí, Peck. Explode, show off. Meu Deus, vambora, vambora. Bora, bora, vambora, vambora. Corre, corre, corre. Nossa, que legal que a gente pegou carro perua, de carro de viúva. Que raiva. Esse cara é baú, é fortão. Meu Deus, os caras estão atrás, hein. Ué. Nossa, mas caiu pra trás, olha pra trás, mas... Ai, fica, você vai sem mim. Nossa, capotou, capotou, capotou. Vambora, Peck. Capotou, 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 caraca, que lindo. Caraca, vambora, vambora. Pega a estrada, vai, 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 vai reto na estrada. Meu Deus! Caraca! Nossa, Mike! Meu Deus! Vocês bateram, vocês bateram, nossa! Nossa, bateu o caminhão! O caminhão, Mike! Ai! Vem, Peck, vem, Peck! Bora, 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 bora! Ai, eu bati isso aqui lá! Ai! Quase bati! Meu Deus, tá cheio de carta, né? Nossa! Nossa! Matei. Nossa, matei um rosto! Caraca! Matei um pedestre! Caraca! Vai, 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 vai! Meu Deus! Cadê meu Mike? Vai, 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 vai! Caraca, eu só estou com duas correntes até agora. Tô com duas também. Para de em mim, para de em mim! É você? Ah, era eu! Você furou seu pneu primeiro, cara? Nossa, você furou meu pneu! Desculpa! Nossa! Eu tinha um carro igual ao seu do lado. Eu perdi a corrente. Tô perdendo, tô perdendo. Vamos brincar nessa cidade aqui. Já perdeu a corrente, não. Deus. Nossa senhora, nossa senhora, o cara por isso, nossa, vai se bater, opa, aqui, nossa. Corre, corre, Peck. Bora andar em linha reta. Cara, um do lado do outro, ah, bora. Agora. Vamos ver quanto que a gente consegue andar um do lado do outro sem fazer curva, só andando, vai, cadê o Batista? Peraí, tô chegando, aguenta aí. Vamos, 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 vamos. Aí, aí, vai, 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 vai. Não. Ah, não, peraí, sem picar, sem então picar. Vai, então vai, então vai, então vai. Só. Cada um em uma faixa, pronto. É então. Espera aqui. Meu Deus. Droga, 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 droga. Nossa, Mike, nossa. Mike. Oh. Caraca, eu tô morrendo. Ah, eu tô morrendo, eu tô morrendo. Caraca. Corre, corre.